Achamos um descampado ali. Então, dando um close aqui. Ali tem uma tenda e aqui tem uma também. Então a gente... Aqui tem uma cachoeira lá para trás. Aqui tem um córrego de água potável. Olha atrás de você, essa feia. Ah, vai pegar fogo na hora, velho. Tá bem alto, mas meu capacete vai queimar aí. Não, tá bem alto por causa da gasolina. Olha o menu. Tô zoando. Foi amor, o fim do paeiro. Nossa, eu não quero que isso aqui vire, cara. Tô me esforçando pra isso, André. É por balançar, mas... Por que vai dar bosta? Quero deixar ele pra gente poder usar essa mesa e chacoalhar. Oi! Grossinho. Tá meio arregaçado. Pegar o... ver se acha uns... O fogareiro aqui. Alan, joga. Que isso, Andorovski? Arroz e feijão. Tô chique demais, cara, esse acampamento aqui, moço.
5h45 da manhã. Acabamos de acordar. Terceiro dia do acampamento. Tem um parceiro aqui. Exatamente ali onde está a moto, continua a estrada. Barraca do parceiro aqui. Rede do coral ali. Muita neblina. Exatamente para lá é a estrada de onde a gente veio.